O tema de hoje é o melhor da terra e ele está baseado na proclamação do mês de dezembro. É um texto pequeno, né? Mas pensa numa declaração forte. Olhe bem que declaração de Deus sobre a nossa vida. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Uau! Que declaração de Deus. Eu queria que você repetisse comigo agora. Vamos lá? Um, dois, três. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Dê uma salva de palmas ao Senhor. Isso, pode aí. Bem alto. Dá um glória a Deus aí em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Graças a Deus. Esse texto, gente, vamos lá. Preste atenção. Esse texto, ele tem uma declaração muito forte. Eu quero compartilhar com você. Eu fiz questão de gravar essa palavra porque eu sei que ela vai nortear a nossa igreja, nortear a nossa vida, e principalmente nesse contexto de um fechamento de ano. Nas outras versões, você vai acompanhar comigo. Se vocês se dispuserem a obedecer, irão festejar como reis. Olha que declaração tremenda, isso aí. Se vocês, olha bem, se dispuserem a obedecer, irão festejar como reis. Ah, já colocaram todas aí, né, Zé? Ah, vamos lá então, né? Dá para separar? Acho que não, né? Vamos lá, é porque eu quero ler cada uma para você, uma declaração poderosa sobre a tua vida. Mas vamos lá. Se sois dispostos e obedientes, comereis o melhor dessa terra, o melhor da terra. E por último, se vocês estiverem dispostos a obedecer, comerão os melhores frutos dessa terra. Então fica assim mesmo. Aí você pega o seguinte, cada uma dessas declarações, na verdade, são versões diferentes de um mesmo texto. Só que quando nós entramos no próximo versículo, que é o versículo 20, você vai descobrir o seguinte, olha, se forem obstinados, morrerão como cães. Aí uma outra versão diz assim, se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados à espada. Se resistirem e se rebelarem, serão devorados pela espada. Eu trouxe também o versículo 20, porque a gente vai ver o tempo todo nessa declaração de dezembro que nós estamos em um mês muito, muito, muito decisivo. Você vai perceber o seguinte, ou você vai comer o melhor dessa terra, ou você vai ser devorado. Não existe aqui esse ambiente nulo, né? Esse lugar que muitas pessoas acham que é provável. Não, não, eu não dou opinião. Não, não, eu vivo como eu quero e as pessoas não precisam se preocupar com a minha vida. Não tem jeito. Você vai perceber o seguinte, que o texto ele coloca duas condições. A primeira condição é a respeito da bênção. Ouvir e obedecer. Vamos lá comigo? Ouvir e obedecer. É isso mesmo. São duas condições muito claras que o texto põe e que você vai perceber esse movimento na Bíblia inteira, sempre ligado ao nível da obediência, aquilo que eu ouço, aquilo que eu obedeço. Só que o texto, ele fala no próximo versículo, né, que não é uma declaração do mês, mas está ligado a essa declaração, que é o seguinte, que são as condições para ser amaldiçoado, a recusa e a rebelião. Eu não tenho dúvida que você quer essa profecia. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Agora, por que que o profeta Isaías, ele traz essa declaração em um ambiente onde claramente todo mundo vai querer a bênção? É natural isso. Eu quero ser abençoado. Agora, você vai perceber que ele está dizendo, olha, a escolha ela é antecipada. Se você ouve e você obedece, a tua casa, a tua família vai comer o melhor dessa terra. Existem algumas palavras que a gente ouve e parece que nossos ouvidos já se acostumaram com ela. Tu és cabeça e não cauda, tu vai comer o melhor dessa terra, você vai ter os melhores frutos da terra. E às vezes nós tornamos essas palavras obsoletas para a nossa vida, parece que a gente perde a força dessas declarações. Só que eu quero em poucos minutos trazer esse entendimento para que você possa trazer sobre a tua casa, sobre a tua vida uma profecia. Meu Deus, aquele que obedece, aquele que ouve, aquele que obedece a palavra, há uma promessa de Deus. Eu vou viver com o melhor. Só que ao mesmo tempo ele diz, olha, a recusa e a rebelião vai fazer você ser devorado pela espada. Então eu vou devorar ou eu vou ser devorado. Esse ambiente de decisão
você percebe que tem uma das versões que fala que antes de obedecer já importa para Deus a sua disposição para tal. Então tem versões aqui que, se você descobrir, você percebe o seguinte, que nem sempre a gente consegue fazer o que é certo. Porque a questão principal não é se eu consegui obedecer, mas se eu decidi obedecer. Então, antes da obediência, vem a motivação. Aqui você percebe o seguinte, que a gente vive nesse impasse entre motivação e ação. Você pode muito bem cometer um erro, né, em relação a uma pessoa. Uma pessoa pode ficar muito triste comigo porque eu tomei uma atitude que eu entristeci aquela pessoa. Só que o que Isaías está dizendo é que eu posso até ter tomado uma atitude errada, um caminho errado, mas eu não construí, eu não fui motivado a fazer mal àquela pessoa. Então, entre fazer o certo e o errado, a gente sabe que existe uma batalha muito grande. Muitas vezes nós erramos, não porque queremos errar com alguém, porque a motivação foi de ajudar, a motivação foi de acertar. Então, antes de qualquer coisa, o que importa aqui é o que está no teu coração, a decisão de obedecer. Ah, mas apóstolo, eu tive dificuldade no processo, teve situações que me afastaram de Deus, mas Deus está dizendo, se você obedecer, mesmo que você não tenha conseguido, mas se o teu desejo, a tua vontade, então Deus já está olhando para você com essa perspectiva de que você quer acertar, quer andar no caminho. Agora, a ideia desse texto, gente, pastores, líderes de célula, todos aqui reunidos nessa reunião, nesse propósito, né, porque quem se adianta, governa. O profeta está vendo o futuro. E quando ele vê o futuro, ele vê muita tragédia. Então ele tem uma estratégia, que ele entende o seguinte: Deus pode revogar um decreto. Como? A obediência do presente pode revogar decretos futuros. Olha essa declaração aí. A obediência que eu tenho hoje no meu presente, ela pode mudar minha história no futuro. Eu não consigo mudar o passado. Tem muita gente que fica tentando visitar, revisitar o passado com a estratégia, né? Vamos lá nessa câmera aqui, será que você me vê aqui? Acho que dá, né? Com uma estratégia de que eu posso, de alguma maneira, fazer algo hoje que possa mudar realidades no meu passado. E não. A grande questão é que eu posso... Aqui, chegou, hein? Oh, glória a Deus. É que eu consigo falar com você, então. Peraí, deixa eu voltar um pouquinho aqui. Acho que é por isso que eu não estava aqui. A grande questão é que quando você toma decisões hoje, você vai mudar a tua história do amanhã. Ah, próximo, mas isso eu já sei. Ok, mas o que está acontecendo no texto? O profeta, ele cria um tribunal. Isaías, ele cria uma cena de um tribunal. Então a ideia aqui é o tribunal. E nesse tribunal, Deus, ele convoca as pessoas como dizendo o seguinte: eu vou apresentar o caso a vocês, o pecado, a rebelião, a desobediência, a adoração a outros deuses, a promiscuidade, o afastamento que o povo teve de Deus, e Deus considera que eles foram culpados. Só que o mesmo Deus que declara que eles são culpados, ele oferece aos acusados a oportunidade de arrependimento e serem perdoados. Então, o que o profeta quer mostrar para nós é o seguinte, que o julgamento, ele é inevitável. O povo de Israel, eles tinham uma sensação de que tudo estava bem. Alguns falsos profetas, alguns sacerdotes hipócritas, eles estavam levando o povo a acreditar que tudo estava bem, que Deus estava feliz com eles. Mas o que Deus está mostrando é o seguinte: vocês foram julgados, vocês foram condenados. Só que eu quero dar uma chance a vocês para que vocês voltem. Então, a visão foi essa. O profeta, ele viu um jardim sendo transformado em deserto. Olha que coisa triste. Um jardim sendo transformado em deserto. Por quê? Porque no futuro, Senaqueribe invadiria o reino de Judá e tomaria todo o reino. Então ele está dizendo: olha, tudo que vocês têm hoje vai ser arrancado de vocês. Por causa de quê? Por causa da recusa, por causa da rebelião, por causa da desobediência. Aí entra essa profecia, gente, em nome de Jesus. Que essa seja uma profecia para o Brasil, que essa seja uma profecia para a sua casa, que essa seja uma profecia que alcance a tua vida, que essa seja uma profecia que possa nos dar uma chance de fazer uma declaração. Se quiserdes e ouvirdes, querer nós queremos, ouvir nós ouvimos. Ele está dizendo, se houver
se você recebe a palavra e você obedece, o Senhor está dizendo, você vai comer o melhor dessa terra. Fica mais, pega esse entendimento todo. Agora, na condição que eles estavam, olha o que diz aqui Isaías 1,13. Isaías 1,13 diz assim, olha, não continueis a trazer ofertas vãs. Olha que forte isso. Então ele coloca aqui, olha, o incenso é para mim abominação, e também as festas da lua nova, os sábados, a convocação das congregações, não posso suportar a iniquidade associada a ajuntamento solene. Meu Deus do céu. Olha o que ele diz, eu não posso suportar a iniquidade de vocês junto com o avivamento, com ajuntamento solene. Vocês estão vivendo uma vida longe de mim, mas querem trazer sacrifícios. Deus fala, eu não posso suportar sacrifícios. Não é trazer sacrifício, não é trazer uma oferta, não é vir a uma celebração, mas é ter o coração quebrantado. O Senhor está dando uma chance a esse povo, porque o Senhor viu, o Senhor mostra ao profeta um deserto, um jardim que se transforma em um deserto, que dá entendimento do que seria o futuro deles, e ele usa o termo num dos versículos dizendo, arrazoemos, arrazoemos aqui, exatamente decidir um caso no tribunal. Só que em vez dele anunciar o julgamento, o juiz oferece perdão. Deus, o nosso juiz, ele está dizendo, há uma maneira de retroceder, de ser devolvido, há uma maneira de você ser restaurado. Aí entra essa profecia, repita todos os dias esse mês de dezembro. Entre na madrugada já do dia primeiro dizendo, Senhor, se quiserdes, eu quero, e se ouvirdes, eu ouço, eu vou comer o melhor dessa terra. Agora, é um termo muito usado nas escrituras, né? Tem uma questão que eu quero que você compreenda nesse texto aqui. Devorar ou ser devorado? Devorar ou ser devorado? Porque a terra apresenta o que tem de melhor. Só que a questão é o acesso ao que chamamos do melhor da terra. Ele está dizendo o seguinte, olha, toda terra tem o melhor. Toda geografia tem algo melhor. Toda cultura, todo país, todo lugar, toda rua. Ele está dizendo, a terra sempre tem algo que é o melhor. Agora, como eu vou acessar o melhor da terra? Ele está dizendo, olha, é só obedecer, é só cumprir, ou seja, aquilo que você ouve, você de Deus, claro, você coloca como prática, como obediência na tua vida. A gente está falando aqui do mesmo verbo. Sabe o que é interessante nesse texto? Porque o mesmo texto que fala que você vai comer o melhor da terra, a mesma palavra hebraica, comer aqui, é a mesma palavra que diz que você vai ser devorado à espada. Se você obedece, você come o melhor da terra. Se você entra em rebelião com Deus, você vai ser devorado pela espada. Só que a palavra hebraica é a mesma, comer e devorar. Então o que significa isso? Significa que ou eu vou devorar, comer, experimentar o melhor da terra, meio termo, não. Ou eu vou ser devorado por essa terra. Alguns até dizem como cães são devorados. Então o que fica muito claro aqui, que não se trata daquilo que eu acho correto, daquilo que eu acho justo, mas sim de tomar uma posição na vida. Em nome de Jesus, querido. Durante todo esse ano, não só eu tenho ministrado, mas eu tenho certeza que o Espírito Santo tem testificado no teu coração que não dá para ficar em cima de um muro da sua fé cristã. Você precisa assumir uma fé cristã, você precisa ter convicção daquilo que o Senhor já falou com você, já falou a teu respeito. Então o texto, ele dá a entender o seguinte, aliás, ele é uma declaração de decisão, aonde aqui você descobre o seguinte, que não é questão daquilo que eu acho correto, mas é tomar uma posição na vida, pois a obediência me põe como cabeça, a desobediência me põe como cauda. Assim, como eu posso ser vitorioso ou fracassado? Por uma decisão que eu tenho que tomar. Eu acredito que você já tem a decisão já na tua ponta da língua, na sua mente, na tua boca. Porque ninguém de nós aqui quer terminar esse ano fracassado, destruído, subjugado, humilhado, medroso, ansioso. Nós queremos que esses próximos dias o Senhor possa construir uma base de fé na nossa vida que possa nos sustentar.
Então aqui, a clareza do texto é essa. Se a gente puder resumir o versículo 19, depois juntar com o 20 de Isaías, aqui fica claro o seguinte: comer ou ser devorado. O maior problema, querido, é a crença na neutralidade. Você sabe que muita gente ainda tem essa crença do neutro, né? Na neutralidade. Ah, eu não preciso muito me definir, né? Definir o que eu creio, definir a minha fé, definir o meu Deus. Até porque eu não quero ter problema com ninguém, não quero. Ah, eu quero me dar bem com todo mundo. Então, essa neutralidade, ela tem levado as pessoas a acreditar que é possível você ter uma vida pseudo tranquila, né? É uma pseudo sabedoria que muita gente carrega. Deixa eu explicar uma coisa aqui dentro desse tema. Quem está aí, quem está recebendo essa palavra, dá um amém aí em nome de Jesus. Aleluia. Graças a Deus. Deixa eu te contar uma coisa aqui que Jesus ensina para nós e que vai ter sentido essa declaração. Quando Jesus ele ilustra as duas construções, olhe bem, sendo uma sobre a rocha e outra sobre a areia, fica claro que não se trata da construção, mas sim do fundamento. Lembra daquela parábola de Jesus, ali pelo capítulo 7 de Mateus, no final, ele vai contando a respeito de um homem que construiu uma casa na areia e outro homem que construiu uma casa na rocha. As duas casas são bonitas. Tem gente que é apegado à casa. A casa não é problema. A casa está bem fundamentada. Aliás, ela tem colunas boas, ela está bem apresentada. Muitas pessoas não entendem que os dois construíram duas boas casas. O problema é que um escolheu um bom fundamento e o outro não. Um construiu uma boa casa na areia, outro construiu uma boa casa na rocha. As duas são boas, as duas estão ótimas, porém, quando vem a tempestade, quando sopra o vento, quando vem as ondas, derruba a casa da areia e a casa que está construída na rocha permanece. Então, não se trata da casa, se trata do fundamento. Então, o tolo não é quem faz a casa sobre a areia, mas quem não sabe prever que virão tempestades e ventos e enxurradas. Tem muita gente que vive na neutralidade dizendo: não, eu fico assim que é bom que ninguém me vê, ninguém, não passo perseguição, não passo luta. Neutralidade em que nível, querido? Da sua fé cristã, da tua vida com Deus, da sua caminhada com Cristo. E aí, claro, que vai entrar uma série de decisões que você vai tomando na tua vida, que muita gente quer se dar bem com todos. Um dia eu estava dizendo o seguinte, que o segredo do sucesso, eu sei, mas eu poderia dizer para você que existem várias ramificações em relação a você ter sucesso. Porque até porque cada palavra que a gente recebe aqui, você percebe que você se aproxima, né, desse ambiente que a gente chama ambiente de sucesso. Mas agora do fracasso eu sei. Quer saber? O segredo do fracasso é você querer agradar todo mundo. É, esse é o segredo do fracasso. Segredo do fracasso é você querer agradar todas as pessoas. Você não vai conseguir ter sucesso. Só fracasso na vida. Então a neutralidade, ela põe o indivíduo nessa condição de uma sabedoria, onde diz: não, eu não tenho atrito com ninguém, não faço nada, tal. Mas não é isso. Aqui está dizendo com clareza: se quiser ouvir, você come melhor da terra. Se você não obedecer, você vai ser devorado. Então a grande questão está forte aqui na decisão que eu preciso tomar. O mês de dezembro é um mês claro, decisivo. Após, mas teve um outro mês também que era decisão, teve outro também, claro, sempre. Sempre nós vamos estar expostos ao monte Ebal e Gerizim. Lembra da história? O monte da maldição e o monte da bênção. É a decisão que eu vou tomar. Agora, uma sabedoria aqui percebe o seguinte, olha. O sábio não é aquele que sabe conviver pacificamente com os poderosos, por exemplo, que evita conflitos, que busca uma vida tranquila a ser vivida no espaço cotidiano minimalista da casa e do trabalho. Porque o sábio parece que é esse, né? Não entra em conflito com ninguém, e tem uma passividade, né, com os poderosos. Mas na grande verdade, são pessoas na neutralidade. Isso não é sabedoria. Uma sabedoria também que pode achar que é sabedoria de mulheres dominadas, servos escravizados, filhos sendo espancados, trabalhadores inferiorizados, poderosos são bajulados, né? Eles são... gostam da bajulação. Na verdade é uma pseudo sabedoria. Sabe que Mateus, ele chama isso de tolice.
quando ele fala sobre a parábola da casa construída na rocha, a casa construída na areia, ele está falando que o problema não é a questão de construir na areia, é a pessoa não saber que tem tempestade. A vida vai ter tempestade, a vida vai ter as suas dificuldades. Então, não se trata de uma sabedoria. O sábio procura o quê? A pedra segura, a rocha segura. Porque eu sei que vão haver embates, vão haver dificuldades na minha caminhada. Então, é o seguinte: ou vou devorar, ou vou ser devorado. Ou eu vou comer o melhor dessa terra, ou a terra vai me devorar. Mas essa palavra faz sentido em que sentido, em que nível sobre a minha vida? É onde você precisa compreender que não dá para esperar, não dá para ter dúvida, não dá para viver uma fé cristã sem atitudes radicais no altar do Senhor. Sem obedecer completamente. Ah, obedeço uma parte, tem coisas que eu não concordo. A gente entra um mês, declara, profetiza, lê o texto, se quiseres, ouvides. Só que a nossa fé está como aquele povo em Judá. Deus falou assim: não adianta vocês trazerem sacrifício para mim se o coração de vocês não está comigo. Eu não quero esse ajuntamento solene, sendo que a iniquidade não é tirada do meio de vós. Então, essa palavra é atemporal. E eu quero terminar dizendo uma coisa para você: a terra te entregará o melhor. Você pode falar isso comigo? A terra te entregará o melhor. Agora, a terra vai te entregar o melhor. Que melhor é esse? Aí vem a pergunta: o que é o melhor da terra? Porque se a Bíblia está dizendo: Senhor, eu obedeço, eu ouço, eu vou comer o melhor, que melhor da terra? Que linguagem é essa? Simples, simples. Até o Egito tinha o melhor. Por que até o Egito? Porque o Egito não é um lugar de referência, não é um bom lugar, pelo contrário. É o lugar onde nós queremos dizer que eu quero sair, ou saímos do Egito, do pecado. Até o Egito tinha um bom lugar. Por quê? Quando os pais, quando os irmãos, no caso de José, desceram para o Egito, a ordem do faraó foi qual? Para que os colocassem no melhor da terra. Para que eles habitassem uma terra de Gósen, uma terra que na verdade era o melhor ambiente. Quando eu fui no Egito, o que eu fiquei abismado, que ainda essa terra que o povo de Israel habitou lá, nós estamos falando de 4 mil anos atrás, é um dos bairros ricos do Egito até hoje. Engraçado isso, né? E é interessante que foi dito o seguinte: que eles iam habitar essa terra porque era o melhor da terra. Então José, ele teve essa intenção. Então, quando eu falo que a terra vai te entregar o melhor, preste atenção nessa frase antes da gente orar. Não se trata da melhor terra, do melhor país, do melhor lugar, do melhor território. Mas o Senhor está dizendo que no território que você estiver, você terá o melhor que ele pode oferecer. Não sei se você entende isso. Ah, eu vou para um país rico. Ah, eu vou mudar para o bairro rico. Não, ele está dizendo que Deus sempre vai te dar o melhor da terra. Você está dentro de uma universidade, lá tem o melhor da terra, ele vai te entregar. Você mora numa rua tal, lá ele está dizendo: eu vou entregar o melhor que tem nessa rua. Você mora num país, mas o país... Não importa a geografia. Importa é que quando eu ando com Deus, o Senhor está dizendo: eu vou te dar sempre o melhor do ambiente que você estiver habitando. E eu quero profetizar sobre a tua vida. Levante suas mãos aí. Levante suas mãos, que eu quero declarar sobre a tua vida. Eu quero ministrar nesse momento para que você compreenda que existe uma... Aliás, não, faz o seguinte: fique de pé. Fica todo mundo de pé nesse momento. Fica de pé, eu quero declarar sobre a tua vida. Porque essa é uma palavra que pode nortear você, que pode direcionar você. Eu sei que é estranho, né, a gente receber uma palavra pelo vídeo. Mas em nome de Jesus, enquanto eu estou aqui gravando, enquanto eu estou aqui falando, enquanto eu estou profetizando, eu estou declarando, crendo sobre a igreja, crendo sobre todo o nosso ministério, sobre todas as nossas igrejas do ministério, que esse mês de dezembro, o Senhor está dizendo: a terra vai te entregar o melhor. Então aqui a declaração é muito forte. Não é o fato dela querer ou não entregar. Eu tomo a decisão em direção ao Senhor, e a terra é obrigada a me entregar o melhor que ela tem. O ambiente de trabalho que você está, existe um posto melhor. O lugar que você mora, existe um ambiente melhor.
cada nível de conquista da sua vida existe algo maior para ser alcançado. E o Senhor está dizendo, qualquer ambiente que você entrar, o lugar vai ter que entregar o melhor para você. Você que está de pé nesse momento, todo mundo de pé nesse momento. Agora sim, levante as suas mãos. Ah, já estava com a mão levantada, aposto. Ok, então levanta aí, você que levantou. Pai, em nome de Jesus, eu quero declarar, Senhor. Eu quero profetizar sobre esse mês de dezembro. Eu quero declarar, ó Deus, essa palavra, essa profecia que repousa sobre a nossa vida. Ó Deus, porque nós queremos, nós ouvimos sim, meu Deus, porque nós sabemos que o Senhor tem uma promessa. Nós vamos comer o melhor dessa terra. Nós não queremos ser devorados pela espada. Nós não queremos entrar na rota da desobediência. Nós queremos comer o melhor dessa terra. Eu declaro sobre cada família presente, cada família online, cada igreja online agora, cada um que está ouvindo essa palavra, essa ministração, meu Deus, que o Senhor possa tomar a causa dos teus filhos e levá-los a viver uma experiência sobrenatural. Por isso eu declaro em nome de Jesus, Senhor, derrama da tua presença, derrama da tua glória, derrama do teu poder, ó Deus, e consolida essa palavra sobre nossa casa, sobre o nosso ministério, sobre a nossa vida, em nome de Jesus. E se você recebeu essa palavra, essa oração, dá uma salva de palmas bem alto ao nosso Deus. Isso, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Que Deus possa confirmar essa palavra sobre a tua vida, estabelecer essa verdade sobre a tua vida. Preste atenção, a terra te entregará o melhor. Para mim isso aqui é uma verdade que precisa ser estabelecida sobre a nossa vida. Viva essa palavra, lê esse texto todo dia, faça declaração de fé. Não receba, não aceite menos do que isso. Porque não se trata da melhor terra. Se trata de que o ambiente que você estiver, ele vai ter que te dar o que tem de melhor. Você entende isso? Tome posse dessa palavra com todas as tuas forças. Amém? Tome posse dessa verdade diante de Deus e repita e declare o tempo todo. Agora, o texto é muito claro. A minha obediência, ela vai me dar o melhor. Mas se eu me rebelo, se eu não obedeço, a Bíblia diz que eu vou ser devorado. Ou você devora, ou vai ser devorado. Não existe neutralidade. Então hoje decida sair do ambiente neutro e decida andar com Deus. Decida crer nessa verdade e Deus vai te abençoar poderosamente. Obrigado por assistir até aqui. Se inscreva em nosso canal para que você possa acompanhar as nossas pregações e venha fazer parte da família Projeto Vida. Você quer entregar sua vida a Jesus? Fale conosco agora e saiba de uma coisa: há uma prosperidade de Deus em sua direção. Se você quer participar de nossos projetos, você pode aqui mesmo fazer parte disso e tenho certeza que Deus vai abençoar você. Até lá!